O que que você fez? Uma coisa pra empurrar o carrinho. Hoje. Empurrar? Uhum. Uau! Olha aí, Pedro! Mas... Só que esse ventiladorzinho não tem força pra arrastar o carrinho. Sabe por quê? Porque ele é muito pesado. É, não, e outra, ele não tem potência de o vento suficiente. Mas precisaria de um maior. Se tivesse jeito de fazer um maior... É, se o carrinho fosse grande, deixa eu colocar aqueles grandão, né? É, mas esse aqui é bom que ele é de pilha, entendeu? E ele pega e ele tem força pra puxar, né? Não precisa de um cabo, né? Esses grandão precisam de cabo. É, mas aí, Pedro, quase. Boa, quase, só faltou ter potência nesse negócio aí, né? É. É? Precisa saber que velocidade precisa ter 10 toques pra empurrar isso. 10 toques? É. Empurraria, puxaria o carrinho, né? É, daí puxaria. É, quase, mas é uma ideia legal, hein, Pedro? Show de bola! Mas infelizmente ele não anda. Não deu certo, né? Eu fui tentar fazer, né? É, mas vamos pensar em algo maior. Sim. Que a gente faz. Sim. Será que você nem tá sabendo qual é a brincadeira? Então fala. Eu quero ver, cara. Eu tive uma ideia e quero ver se você vai ajudar eu a fazer? Então tá bom, vamos fazer. O que que é? Você vai ver então. Aí você fica top. Tá. Top. Sabe o que eu fiz? O quê? Eu peguei teu carrinho, ó. Uhum. Lembra que nós ligamos ele e o ventiladorzinho não tem força de empurrar? Não. Agora nós vamos colocar... Agora vamos colocar um ventilador mais potente pra empurrar. Qual? O aqui, ó. O Turbo 4000. Será que ele empurra? Mas como que a gente vai colocar ele? Você vai ver como que eu vou fazer. Será que vai empurrar? Acho que você vai. Você acredita em mim? Acredito. Você acha que o papai consegue fazer brincadeira assim? Sim. Então vamos testar. Como você vai fazer, Pedro? Como? Seguinte, você vai pegar o carrinho. Sim. Beleza? Você vai pegar o carrinho. Uhum. E você vai colocar lá na frente do turbo lá. Tá vendo o turbo? Uhum. Coloca o carrinho lá. Vamos lá. Isso. Lá pertinho? Isso, coloca pertinho aí. Aqui. Isso. Ó, galerinha. Nós vamos fazer assim agora. Beleza? Nós vamos ligar o turbo pra ver se empurra o carrinho. Sabe que empurra? Papai, mas eu tenho uma coisa pra te dizer. O quê? Eu acho que vou ter que ligar o turbo e sair correndo. Por quê? Porque ali, ó, se eu deixar ele... Ah. Olha onde, o que ele vai fazer. O que vai acontecer? Grava aqui, ó. O que vai acontecer? Vai cair lá embaixo, na escada? Uhum. Eu vou ter que ligar o turbo e sair correndo pra cá. Sério? Eu vou ter que ficar aqui até... Sabe, aqui? Esperando o carrinho? Aham, uhum, eu vou pegar aí. Ah. Tá bom, então vamos fazer uma. O papai vai te explicar como você ligar... Uhum. Você liga lá, o papai fica esperando o carrinho lá e o papai segura o carrinho. O que você acha? Acho que é uma ideia? Sim. Então vamos tentar. Espera um pouquinho aí, eu vou te explicar. Liga o ventiladorzinho pequeno só pra levantar a nossa vela. Essa vela ficou mal feita, mas não dá nada. Aí, ó, levanta ela, pra ela ficar voando. Ah. Levanta, cara. Liga mais potente o ventilador. Terceira. Isso aí, ficou ligada a vela. Beleza? Uhum. Chegado. Então tá bom. Vamos ver agora o que nós vamos fazer, né? E aí, cara, o que você achou da barreira agora? Achei legal. Tem perigo de cair lá embaixo mais, tava com medo que caísse? Sim, eu acho que eu poderia colocar assim. O quê? Essa parte pra cá. Por quê? Vai que o carrinho empurra. Ah, vai empurrar. Ai, que ideia. Ó, essa é a barreira. Pegamos o tapete, dobramos e colocamos ali. Se o carrinho vir, ele vai bater no tapete e vai parar. Show de bola? Show! Então tá bom, então vamos testar agora. Testar. Beleza? Uhum. Vai lá, vai lá, vai lá. Pedro, tudo pronto? Sim. Ó, já tirei a capinha pra não ter tanta resistência do vento. Beleza? É, agora. Agora liga aí, vamos ver se não vai funcionar a nossa brincadeira. Tá, vou. Isso, coloca pra funcionar a nossa. Isso, lega, levanta aí. Agora liga o turbo, vamos ver o que vai dar. Será que vai ter força? Vai empurrar o carrinho? Tá. Mas não empurra, Pedro. Empurra. Caramba, hein. Tá, vai? Não vai, filho. Não vai. Pô, mesmo assim não vai. Deixa eu tentar. Olha, ele tá indo devagarinho. Ah, não acredito. Tem que ir, polaco. Ele tá no 3 ainda. Então, cara. Poxa, o turbo não tem força de empurrar, é? Pô, tá indo até. Ah, não acredito. Acho que tem. Vamos lá. Agora.
Olha lá, Pedro! Viu? Traz ele de volta, Pedro. Traz o carrinho. Agora não! Esse é o Super! Vai voltar, tá voltando. Você ligou no 3 aqui, cara? Liguei! Não ligou, senão ele tinha que ficar assim o tempo todo. Não, eu joguei ele muito forte, papai. Vamos lá, vamos lá! Ó, Pedro! Vamos lá, nave! Vai, vai, vai! E tá indo! E tá indo! Ah, Pedro, tá fraquinho! Ah. Eu tive uma ideia melhor! Qual ideia? Que ideia? Sabe a hélice do Mundial? Vamos colocar nele? Acho que dá mais força. Será que a hélice do Mundial é mais potente? Acho que é! Então vamos pôr, vamos pôr. Pedro, será que vai dar colocando a hélice do Mundial? Acho que dá. Então vamos colocar a hélice do Mundial. Acho que a hélice do Mundial faz mais vento. Espera, deixa eu ter que ir pra esse lado. O que aconteceu? Ah, tinha pra esse lado aqui só. Ah, você tava apertando, né, velho? Está presa, Ed? Essa não sai? Não tá presa. Ah, sai sim, você é forte. Não consegue? Não, tá muito... Meu dedo tá liso. Desculpa, o dedo tá liso. Não, eu tô puxando com força. Sério? Ó, saiu um pouquinho. Saiu, opa. Saiu um pouquinho, ó. Aí, ó, deixa eu ver aqui. Tá preso, né? Tá preso mesmo, né, Polaco? Nossa! Você quer que eu tire pra você? Uhum. Ok, então a hélice, cara. Quero ver. Vamos ver se vai dar certo. Ah, essa daqui é top. Essa é mais potente, né? Essa daqui é. Essa é top. Ó, galera, nós colocamos uma hélice do ventilador mundial, né, Pedro? Aham, uhum, essa daqui é do mundial. Essas hélices que nós usamos pra empurrar os caminhões, né, Pedro? É. Essas hélices são potentes, quando liga numa pressão aí... Nossa, esse turbo aqui ganhou? É, esse aí é mais forte que aquele, o Britânia Turbo. Agora vamos testar, Pedro. Vou testar! Só, segura lá, Pedro. Vamos ver. Tá, vou estar aqui. Vamos, bicho! Ah, Pedro, não vai, cara. Olha a força. Acredito, Polaco! Ei, Pedro, parece que aquele carrinho era mais preso, cara. Vamos ver esse que é mais solto, parece que esse aí é mais livre, as rodinhas. É, esse daqui é mais... Vamos tentar filmar com ver se ele vai funcionar. Vermelho. É, vamos tentar com esse agora? Uhum. Então vamos lá, vamos colocar no chão lá, vai lá, colocar no chão. Pedro, liga aí, Pedro, vamos ver. Uhum. Vamos ver se vai empurrar. Vamos, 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 vamos. Ih, Pedro, mas não vai, cara. Ah! Eu acho que nós temos que fazer uma parada maior. Pior que o outro, cara. O outro pelo menos saía do lugar, né, Pedro? Nossa, será que vai, Pedro? Acho que vai. Ó, ó, aí, ó. Ah! Ó. Só não vem com mais força, Pedro, porque a paradinha que eu coloquei aí é muito ruizinha, né? Tem que fazer um bem feitinho. Aí, ó, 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 Pedro. Vem embora. Aí, vem ele. Pô, nós colocamos até uma barreira aqui pensando que ia funcionar com tanta potência, Pedro. Mais negócio. Não, não, não. Aí, ó. Eita! Sabe como é que a gente tava pensando que ele ia? É. Eu vou desligar aqui o ventilador pra mostrar. O que que você vai mostrar? Eu vou mostrar como é que a gente achava que ele ia. Ah. Você desliga aqui. Sei. Ó, a gente achava que ia assim, ó. Que jeito que ia vir? Ah, é. Na pessoa que ele ia pegar força, mas não deu certo. A gente pensou que ele ia assim, ó. Sabe o que nós temos que fazer, Pedro? O quê? Fazer uma armação de uma vela bem massa em cima do carrinho. Maior, uma vela maior. Beleza? Uhum. Aí ele vai pegar a força. Olha que a gente pensou assim, ó. E assim